Salve, salve galera, eu sou o Rodrigo Couto e nós estamos aqui ó, na São Paulo Paraquedismo. Hoje é dia 1º de outubro, dia em que a Renata decidiu se jogar do avião. Olha aqui, tirando umas fotinhas. Renata? Oi! Tudo bem? Tudo ótimo. Prazer, eu sou o Rodrigo Couto, serei responsável pelas imagens do salto, beleza? Tá bom, beleza. Vou dar uma de paparazzi lá em cima. Eba! E aí, preparada? Estou preparada. Quem foi a ideia? Pode apontar o dedo. Do Denis. Cadê o Denis? O Denis? É, a gente já queria ele. Achamos o culpado ali já, o Denis. Pelo menos tá indo junto. Todo mundo na roubada, velho. Aê, e tá indo junto, pelo menos, né? Boa. É isso aí. E aí, preparada, Renata? Estou, nasci pra isso. Daqui a pouco, então, ó, a gente vai se ver lá em cima, despencando a mais de 200 km por hora, 12 mil pés de altura. Vamos que vamos? Vamos. Bom salto pra nós. Obrigada. Valeu, valeu, galera. Fazer isso todo dia. Morri! Chega lá do Brisa aqui, ó. Nossa, são muitos guerreiros fazer isso todo dia, gente. Morri. Fala aí, como foi? Maravilhoso, meu. Eu ainda tô surda, Rudy, mano! Curtiu? Curti. Parabéns pelo salto ainda. Foi o primeiro salto da Renata e foi irado. Foi. Valeu, São Paulo, parabéns. Vem saltar. Obrigada.